Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje falamos de literatura com o lançamento de A Bandeira do Elefante e da Arara. Confira também o novo espetáculo da Orquestra Vila Lobos e a exposição Gêmeos, do fotógrafo Fábio Rebelo. Nossa atração musical é a cantora Gisele Rodrigues. E começamos com música erudita. A Orquestra Petrobras Sinfônica iniciou ontem em Porto Alegre uma série de apresentações pelo país em comemoração aos 80 anos do maestro Isaac Karabtchevsky, seu atual diretor artístico e regente titular. Vitória, Brasília, Goiânia, São Paulo e Rio também recebe concerto durante o mês de dezembro. Filho de imigrantes russos, Isaac Karabtchevsky nasceu em São Paulo em 27 de dezembro de 1934. No programa do concerto em sua homenagem, obras de Carlos Gomes, Dvorak e Mahler, um dos seus compositores preferidos. Ele é um dos regentes mais conhecidos no cenário erudito nacional e internacional, e há 5 anos foi eleito pelo jornal inglês The Guardian como um dos ícones vivos do Brasil. Por 3 décadas, comandou a Orquestra Sinfônica Brasileira. Atualmente, além da Orquestra Petrobras Sinfônica, o maestro está à frente da direção artística da Orquestra Sinfônica Heliópolis, que pratica a inclusão social. No ano passado, também assumiu a direção artística do Teatro Municipal do Rio de Janeiro. Karabtchevsky criou um dos maiores movimentos de popularização da música erudita no Brasil. E no Carnaval de 2015, vai se aproximar ainda mais dessa proposta. Ele vai ser tema da Escola de Samba Carioca Vila Isabel. Nesta quinta-feira, no Teatro do Bourbon Country, a Orquestra Vila Lobos apresenta o espetáculo Redescobrir. A orquestra é parte de um projeto social realizado com jovens da Vila Mapa, aqui da periferia de Porto Alegre. E nós falamos agora com Cecília Silveira, coordenadora e regente do projeto. Tudo bem? Tudo bem, grande prazer estar aqui. Quantos anos já de orquestra? 22 anos. E inserida dentro de uma comunidade aqui da Zona Leste de Porto Alegre, como é o trabalho com esses jovens? Esse trabalho inicia aos 4 anos de idade, com as crianças das escolas infantis ali da região, e vai acreditando que a música dentro da escola é um elemento fundamental na formação integral dessas crianças. Quantas crianças integram o projeto hoje? O projeto hoje é integrado por mais de 800 crianças e adolescentes na escola Vila Lobos e em outros 6 locais da Loma do Pinheiro. Em especial, é dedicada a que instrumentos? Ela iniciou pela flauta doce, que continua sendo um carro-chefe muito importante na musicalização. Mas a nossa orquestra hoje, como grupo artístico, é composto, além das flautas doces, em 3 vozes diferentes, pelo grupo de cordas, violinos, violas, violoncelos, pelo nosso naipe de harmonia, que basicamente é piano, violão, baixo, cavaquinho, bandolim, e pelo naipe da percussão, que é um naipe bem variado. A gente está vendo uma das imagens da apresentação da orquestra, de um DVD que vocês lançaram, né, e que traz esse registro do trabalho da orquestra. Vocês também fazem uma pesquisa de compositores, quais são os diálogos que vocês estabelecem com a música erudita? Sim, a gente tem uma identidade popular muito grande. É claro que a música erudita, ela faz parte da nossa formação como músicos, né? E está presente, por exemplo, o nosso espetáculo, ele abre com o Heitor Villa-Lobos, né? Espetáculo de quinta-feira. Mas dialogamos, na verdade, com toda a manifestação musical que a gente acredita ser autêntica. Então, o nosso DVD é uma demonstração clara disso. Que compositores estão ali presentes no DVD? No DVD, olha, nós temos músicos bem populares, por exemplo, Rapa, tem Milton Nascimento, temos Beatles, temos compositores bem populares também da música pop, como Adele, né, uma das composições cantadas, e com outros da nossa música ligada ao samba, a música bem popular brasileira. E nessa quinta-feira acontece o espetáculo Redescobrir, lá no Teatro do Bourbon Country, e vocês também têm um repertório especial para o espetáculo, né? Sim, esse espetáculo ele é inspirado na música de Gonzaguinha, chamada Redescobrir, em que, a partir desta música, nós fizemos toda uma pesquisa, sim, de repertório, do que seria mais significativo para a gente incluir num espetáculo de 1 hora e 45, envolvendo 150 músicos de idades variadas, informações musicais diferentes também, contando com canto também. No espetáculo tem muita música cantada.
Olha só, eu também estou aqui com um livro, né, que reúne um pouco da história da Orquestra Vila Lobos, que se chama Música que Transforma, né? Foi você que organizou. Aqui a gente pode, então, tomar contato, né, com essa trajetória de duas décadas aí de trabalho, né? E o que, que se transformou lá na Vila Mapa a partir desse projeto? Olha, hoje a Vila Mapa é uma referência, né, de oportunidades para essas crianças e adolescentes de poderem buscar uma vida melhor, uma vida com maior significado por meio da música. E o bacana é que isso acontece dentro da escola, né? Isso é que eu acho que é um dado bem importante e característico desse projeto. Dentro da escola, né? Sim. É, e vocês trabalham no contraturno da escola? Sim. É, sempre tem aula de música. A Escola Vila Lobos, e aí é bacana porque é o próprio nome, né, do grande compositor brasileiro, não deixa a gente mentir, é uma escola tremendamente musical, porque sempre, qualquer hora do dia, de qualquer dia da semana, tem alguém estudando música. Legal. Cecília, muito obrigado pela tua participação aqui na Estação Cultura. Lembrando, então, que o concerto Redescobrir acontece quinta-feira, a partir das 8 horas da noite, lá no Teatro do Bourbon Country, na Avenida Túlio de Rose, número 80. Parabéns pelo trabalho. Muito obrigada. Entrada franca. Opa, então não dá para perder mesmo. E agora o assunto é fotografia. Fábio Rebelo expõe retratos na Mostra Gêmeos, que está em cartaz no Centro Cultural CE Érico Veríssimo. O trabalho é muito baseado em pessoas, né? Em retratos, em fotografias de pessoas. As imagens de Fábio Rebelo mostram em close e em preto e branco as semelhanças e as diferenças entre irmãos gêmeos de diversas idades e estilos. A ideia inicial era usar muito essa questão da semelhança e da simetria. Mas em se tratando de retratos, a gente nunca pode esquecer o outro lado, né? Porque a pessoa que está te dando o retrato. Então, muitas vezes tu dirige, mas o que tu busca na direção, às vezes não é o que a pessoa quer te dar. Então, aos poucos, eu fui deixando mais livre, né? Então, a gente vai ver que tem algumas imagens que são bem simétricas, que inclusive a iluminação é simétrica, elas estão em posições assim mais colocadas, vamos supor, né, mais dirigidas, e outras elas estão mais livres, porque eu vi que era o caminho melhor para obter esse retrato. A curiosidade pelo tema surgiu após assistir ao filme Gêmeos, Mórbida Semelhança, de David Cronenberg. Esse trabalho, ele tem um pouco disso, de contrapor esses irmãos, de maneira em que a gente perceba melhor as diferenças físicas e também as semelhanças. Porque a fotografia, ela é uma maneira de identificação, né? Então, contrapor essas semelhanças pode, às vezes, dificultar essa identificação, né? Ou facilitá-la, se forem as diferenças, né? E agora falamos de literatura, recebemos o escritor Christopher Casten Smith, que lança o livro de quadrinhos A Bandeira do Elefante e da Arara. Situada no Brasil Colônia, a história aborda o reencontro de um viajante holandês e um guerreiro iorubá, um encontro destes dois personagens. Mas essa história, que está sendo lançada agora num livro em quadrinhos, você já tinha trabalhado ela num conto, né? Num outro livro, né? Como é que se deu essa adaptação? Sim, o conto original foi publicado em 2010, lá fora, primeiro nos Estados Unidos, depois aqui no Brasil. E aquele conto foi bem recebido, até venceu um prêmio nos Estados Unidos, concorreu a um outro prêmio importante. Então, naquela época, eu já imaginei fazer mais coisas com esse conto, talvez fazer adaptações. Você é natural de que país? Dos Estados Unidos. Isso. E está morando em Porto Alegre há quanto tempo? Eu moro em Porto Alegre desde 2001. E foi a partir desse choque cultural que você teve, que você pensou em fazer esse encontro entre algumas culturas? Sim, quando eu cheguei aqui, já comecei a assim, me interessar pelo folclore, história brasileira. E, claro, eu venho de outro país, eu enxergo de forma diferente, eu acho, esses elementos culturais. E foi um choque cultural vir aqui, claro. E essa época, Brasil colonial, final do século XVI.
E tem esse choque de culturas, tem essa convergência cultural aqui no Brasil com os africanos, com os europeus, com os nativos aqui. E no caso aqui você conta com o trabalho de alguns ilustradores, né? Sim. Quem é que participa com você? A Carolina Milhos. Ah, a Carolina Milhos fez as ilustrações e Úrsula Dourada fez as cores. As duas moram aqui em Porto Alegre. E o roteiro é seu? Sim, o roteiro é o meu. Eu fiz a adaptação do conto original. E que encontro é esse que você mostra? Que encontro de culturas é esse que você mostra nessa história? Uhum. Essa é uma fantasia, uma aventura. Então a ideia é realmente introduzir esses dois personagens. Então o Brasil, o Oludara é um africano, certo? E o Gerard é um europeu. Então eles representam assim essa mistura de culturas que temos no Brasil hoje, nessa época que todo mundo realmente começou a convergir no litoral brasileiro. Eles se encontram em Salvador. O folclore brasileiro também está presente? Sim, está muito presente nesse livro. Temos o Boitatá, temos o Saci Pererê. Nessa página aqui a gente pode perceber, né, um dos desenhos, né, em que o personagem enfrenta, né, um dragão. E aqui é a ilustração finalizada. Mas o Christopher trouxe para a gente, né, um dos desenhos originais aqui. Né? Você acompanhou o processo de criação de toda a história? Sim, sim. Eu e a Carol trabalhamos juntos há muitos anos, na verdade. Trabalhamos juntos em uma empresa de games, a South Logic Studios, anos e anos atrás, depois na Ubisoft. Então, quando começamos esse projeto, trabalhamos muito juntos assim, para escolher exatamente a diagramação de toda a página, o conteúdo. A partir do primeiro momento que você teve essa ideia de transformar a sua história, né, numa história em quadrinhos, até esse momento, quanto tempo foi assim, de pesquisa e de processo? Ah, bom. Bom, a pesquisa começou antes dos quadrinhos, claro, em 2006 que eu comecei a escrever o primeiro conto. Mais ou menos em 2010 eu tive a ideia de fazer essa adaptação para quadrinhos e foi no ano passado conseguimos passar um projeto na Lei de Incentivo à Cultura Nacional para produzir os quadrinhos. Christopher, muito obrigado pela tua participação aqui no Estação Cultura. Eu que agradeço, Newton. Lembrando, então, que o lançamento acontece amanhã, às 7 horas da noite, na Taberna, na Rua General Lima e Silva, 1332. O Estação Cultura vai para um breve intervalo e, na volta, tem música com Gisele Rodrigues aqui no Estação. É um instante só. Já quebrei a cara. Hoje sei que sou feliz. Sou feliz. Já larguei aquela ala. Hoje eu sou mestre sala da Leopoldina Imperatriz. Não mexe assim com meu pandeiro, que meu santo partilheiro desse jeito vai te castigar. Entre trancos e barrancos, nosso amor se fez em cantos. Não venhas me prejudicar, laia, laia. Entre trancos e barrancos, nosso amor se fez em cantos. Não venhas me prejudicar. Prejudicou? Oh, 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 oh. Mas já passou. Seu patuá, que me abençoou com seu patuá. Eu fui no terreiro da dona Sinha. Eu fui no terreiro da dona Sinha.
dancinha que me abençoou com seu patuá, que me abençoou com seu patuá. Dona Sinhá. Oi, Gisele, que prazer receber vocês aqui, Newton. Tudo bem? Ah, prazer é nosso. Então, e a música de hoje fica por conta de Gisele Rodrigues. A cantora está lançando o disco Terreiros Gaúchos, Amores Flutuantes, com 3 shows aqui na capital. E a gente conversa agora mais sobre esse trabalho, um trabalho que teve a produção musical do Henri Lentino, né, Henri? Gisele, está aqui, está saindo, né? São 15 faixas e você fez uma pesquisa de vários compositores para esse trabalho, entre eles o próprio Henri Lentino. Isto. Uhum. Qual é que é o chão desse trabalho, o tema? Olha, o chão desse trabalho é bem isso, né? São os terreiros gaúchos, é a força da religiosidade africana, da Umbanda e de outras religiões, candomblé, batuque, na música brasileira, né? A gente está fazendo um louvor, uma homenagem às entidades de luz, através das músicas e dos compositores, que alguns fizeram especialmente para mim, né, e outros já tinham coisas maravilhosas, trabalhos maravilhosos nesta linha, que é onde a gente foi buscar, fez a estrutura do trabalho. E falando, claro, né, sobre amor, sobre paixão, pela vida, espiritualidade, é toda essa energia boa. Que compositores participam, né? Nomes assim históricos também da música popular aqui do Rio Grande do Sul. Exatamente. Bom, além do Henri, né, que tem esse trabalho no Rio e que agora está compondo pra caramba, muita coisa linda, que tem 2 músicas, né, essa que eu cantei, mais o Saudade, eu tenho a honra, o privilégio de ter gravado com o Giba Giba, que para mim é um nome ilustre da música popular gaúcha, né, enfim, do mundo. Tenho também o Paulo Romeu, que trabalha muito essa questão da africanidade, né, da força negra. Tenho o Marco Farias, que é o maestro, né, foi maestro do Giba, um grande amigo, muito querido. E o Giba participa do disco? O Giba tem uma participação no disco, porque ele foi uma das primeiras músicas que a gente gravou, né, Henri? E ele cantou junto. Foi muito bom. Grande saudade, né? Nossa, foi um... Acho que foi a última... O Nelson Coelho de Castro está me falando que acha que foi a última vez que o Giba gravou, foi comigo. Olha, Gisele, agora a gente vai ouvir mais uma música, né, do teu repertório. Qual é o nome da canção? Agora é Zumbi Também Sou Eu. Zumbi Também Sou Eu. Então, Paulo Romeu. Vamos lá. Porão de navio, negreiro, sofri tanta dor, humilhação e horror no cativeiro. Rompi corrente, botei fogo na senzala, fui pra Serra da Barriga conhecer palmares, que era um sonho meu. Rompi corrente, botei fogo na senzala, fui pra Serra da Barriga conhecer palmares, que era um sonho meu. Num país escravocrata, colonizado e conservador, negros, índios e brancos geram cidades quilombo e resistem mais de um século. Com liberdade social, sem preconceito de cor, contra o poder da opressão. Zumbi também sou eu, um guerreiro brasileiro entre milhões, construindo esta nação contra o poder da opressão.
zumbi também sou eu, um guerreiro brasileiro entre milhões, construindo esta nação. Era, era, construindo esta nação. Construindo esta nação, construindo esta nação. Rilentino. Gisele, serão 3 shows de lançamento, né? Isso. Agora, dia 12, 17 e 19 de dezembro, a partir das 8 horas da noite, lá no Centro Cultural CE Érico Veríssimo. Quem vai estar com você lá? Que banda está acompanhando além do Henry? Pois é. Quer Mano falar? Gomes. Fala. Mano Gomes, bateria. Giovanni Berti, na percussão. César Moraes, no baixo. Matias Pinto, no violão sete cordas, e Luizinho Santos no sopro, saxofone e flautas. Né? Só fera, né? Mas, hein, olha só, eu estava falando no início lá que o CD tem 11 faixas, né? E são 4 vinhetas, né? Que tem uma novidade, uma diferença, né? Que está super bacana, né? Qual é que ideia dessas vinhetas aí? Então, Gisele, a gente construiu esse disco mais ou menos uns 3 anos atrás, a gente ia lá para a casa dela e tal. A primeira faixa é um soneto de Lamar Machado, tio da Gisele, e esses pontos são as experiências, né, que a Gisele também trabalha na Umbanda, e eu também frequento e tal. E uma coisa, um dado interessante é que, tipo assim, a gente foi estudar, e desde 2001, pelos dados do IBGE, o Rio Grande do Sul é o primeiro lugar, né, em concentração de centros africanos, passando por Rio de Janeiro, Bahia e Minas, tese de doutorado de professores da URGS e tal, né? Então é muito interessante. Pois é, e um pouco desse som, né, dessa cultura está aqui registrado, então. Sim, essas vinhetas, elas funcionam como uma ligação, né, entre as faixas mesmo. E até queria falar também do pessoal que vai estar no palco, nos backing vocals, né, que é a Cláudia, o Plínio e o Guilherme, a Sandra. E também nós temos a participação de dançarinos do grupo Brasil Estrangeiro, do Mário Terra e da Carla Pires, que vai ser a Nath, que vão dar um colorido lá, uns orixás para nós nos abençoar mais ainda. Gisele, ingressos? Ingressos estão à venda no próprio teatro, né, que o show começa às 20 horas, é legal chegar antes, porque não é tão grande assim o teatro. E também estão à venda antecipada nas lojas Multissom do centro, ali da Rua da Praia, do lado do shopping Rua da Praia, no Praia de Belas, no Bourbon. É nesses lugares que estão à venda. Legal. E para encerrar, então, a gente vai ouvir agora a canção Saudade, né? Vamos do Henry Lentino. Vamos lá. Obrigado pela participação. Ah, obrigado a você, Newton. Cumprimento humilde.